Pessoal, estamos aqui com Rafael Navarro, futuro reforço do Palmeiras, jogador que está embarcando nesse momento aqui no Rio de Janeiro para fazer exames e assinar o contrato de 5 anos com o Palmeiras. Navarro, primeiramente, obrigado por parar aqui e aceitar falar com a gente. Queria que você falasse sobre essa alegria de você estar indo agora realizar exames e representar o Palmeiras, que é o atual campeão da Libertadores. Cara, estou muito feliz com a oportunidade, né? Acho que não só eu, mas também minha família. Então, acho que agora é aproveitar a oportunidade, trabalhar e poder ajudar o Palmeiras da melhor forma possível. Você já teve o primeiro contato com o Abel Ferreira, técnico do Palmeiras? Não, ainda não, ainda não. Se você puder só deixar um recado para a torcida do Botafogo, tanto te abraçou no período que você esteve aqui, qual recado você deixaria? Quer dizer que eu amo muito eles, né? Amo muito o Botafogo, é minha casa. E um dia espero voltar também. Show, obrigado, Navarro. Fechou. Thank you.